dia 1 de novembro de 2020. É roxão, menino. Pegada bruta. Um alô aí pra galera do Aves de Luxo. Hélio, Zenildo. Que é o roxão, menino. Um repente grande aí. 3 meses hoje, certinho, que ele veio ao mato. Fazendo o trabalho aí. Aí vai pra o pegada ali, o ligado de Campina. Parceiro Valério. Show de bola, roxão. 3 meses, menino, depois de vir ao mato. A trabalhada minha grande. É show.